Então já vou saber te dizer. Vamos atacar daqui que tem só uma torre. Melhor. Se fosse pessoa com bela cor, é mais fácil de arrumar, só você fala pro cara, velho. Porca! Ah, aqui deve ter horror rosa em algum lugar. Ah, não, as facções da Leste, esquece. Eu cheguei, tinha um deadzinho aqui. Então você não vai ver nessa batalha, não. Mais um tiro. Estou em algum lugar aqui. Tem torre. Acho que nenhum lugar, só tem barricada agora. Só ficar enchendo o saco deles agora, tem que quebrar o portão ali. E mesmo estratégia de sempre, né? Faz a formação e fica atirando. Ele vai atrás dos artefatos, com certeza. Correndo, então deixa. Aí é bom, hein? Manda lá no mod que depois eu olho. Que bom que vocês passaram, que eu cheguei a errar magia.
talk. Short talk. Talk, cock. Bora, bicho. Essa manda gordinha não cabe aí. Em choque, achando que ia crashar já, velho. Porque a música já me abandonou já do jogo. Mas arrebenta aí, viu? O Munha Danos até mata, mas tá vindo mais dois grupos ali, então esquece. Fazer abandonar essa música do jogo que eu te fiz. A gente tentar jogar o jogo com uma batata. Logo que a gente vai querer crashar isso aqui. Deixa eu botar aqui na tela. Eu não sei se a invasão vai aparecer, porque em teoria já passamos do tempo, né?
E depois do patch que arrumaram o bug. Mas eu não sei. Mas vamos seguir então aqui, né? Só tinha passado o turno pra testar, mas eu voltei o save, então tá de boa. Vamos seguir nossa play, né? Eu já vou bater aqui no Morgul de novo, porque ele tá vivo aqui ainda, essa desgraça. Eu sumo daqui. Espero que agora ele tenha morrido de vez. Não morreu. Como que ele não morreu de vez? Eu vou ser escondido por aqui. Sei que tava com saudade de jogar com os meus dinossaurinhos já, velho. Coloca. Não tem mais o que colocar aqui, velho. Tá faltando coisa pra colocar na árvore de skills do lagarto, hein, velho. Já gastei todos os pontos em todos os lugares e não tenho onde colocar. Enfim. Vai ficar pitando pra sempre que ele tem coisa pra colocar aí. X-Zero, onde que a gente tava, né? Eu tenho que lembrar tudo que tá acontecendo, velho. A gente tava brigando com a Morafna, a gente tinha acabado de chegar aqui, né? E essa rota aqui? Tinha essa rota aqui? Tinha, né? Ou não? Porque tem a verde, que é para as terras do sul. Essa daqui. E essa daqui? Da onde? Ah, é verdade. Tempo de Nagaronte para cá. Justo. Tá, Tzir. Vamos atacar Ferro Espinho, que tá longe mais dos exércitos dela ali. Começar a limpar essa corrupção da Leste aqui, velho. Tipo, eu tô fazendo uma emboscada aqui pra ver se ela, a gente baita ela vir pra cá, velho. Ifrit vacinado, que tava aqui ainda na briga contra o Caos, né? É, inclusive o exército do Arkhan também guerra com a gente, né? Tem aqui do lado, eu tinha emboscado, então vamos quebrar ele na porrada. Pode pegar essa reposição. O outro aqui o exército do Zoom pega, não tem problema não. Vamos para esse monólito do pulmão podre. Ok. Caso não apareça invasão, provavelmente a minha campanha vai acabar quando eu completar a volta olímpica aqui, porque eu tô indo com o Zoom e com o Ifrit pela parte extrema norte-direita do mapa e tem exército indo pela parte esquerda do mapa extrema. Então quando encontrar os dois exércitos, acabou a campanha, basicamente. Por aí, só pra ter um final digno, né? Senão vai ficar muito sem graça. Peraí que eu já vou chegar em vocês, amiguinhos. Krontek. Acho que você tava recrutando, né? Eu ia mandar aqui pra cima e tal. Provavelmente era isso. E o seu exército era full Bastiodonte, né? Vamos lá. Coloca mais um. Desse da. Dois desses. E. O vacinado, você perdeu o quê? Sinceramente, não sei, mas dá pra gente botar mais uma guarda do templo aí. E aí, macho, boa noite, tudo bem? E aí, você vai subir lá também pra ajudar a brigar com a Morafna, que a Morafna tá cheia de exército, né? Ah, aqui tem alguma coisa importante, vou aproveitar para ler. Os portões caídos. Nos tempos do caos, o maquinário Eldritch dos portais cósmicos dos ancestrais dessa dimensão tombaram no mundo, desencadeando uma tormenta ardente de estrelita que destruiu os polos e abriu fendas para o além. E aí que chegou o caos, provavelmente. Hell era em 27ª dose, a gente tá onde? A gente tá fugindo do Cetra, né? Que de fato é um problema. Vem em marcha pra cá, porque o Seth não vai parar de perseguir a gente, véio. Então é bom a gente se esconder aqui. Zoom. Vamos vir até aqui, ver se a gente embosca esse cara aqui. Ele tem um nome inglês, ou seja, é um senhor lendário de mod. Não lembro se tinha ele antes, provavelmente não.
Mas enfim. Aqui a gente tinha batido na facção da Kalida, né? Que ela veio aí buscar aqui da Teótica. Só que se a gente ficar aqui agora, vamos tomar ataque desse exército aqui, né? Até dá pra tentar brigar com o Lord Krook aqui, talvez. Eu vou buffar aqui os calangos. Eu tenho que colocar esses daqui também, porque eles são horríveis, né? Nem prestou minha munição que eu tinha colocado pra eles. O que você tem aqui? My servant fails me. Não parece nada demais. Pode colocar aqui buff para montador de Gélido, que provavelmente vai buffar os que tá no meu exército, né? Só para confirmar, deixa eu ver, eles vão ganhar aqui. Quantas velocidades vocês têm? 82. Se eu colocar um ponto. 86, tá, show. E aqui, Bufasauro, então deve ser esse aqui que Buf Calango tem que colocar. E Lord Crook coloca Libertação de Itza, level 2. E acho que dá pra gente ir pra cima aqui. Talvez fique mais confortável com uma emboscada, velho, porque esse exército aqui ele é muito bate e corre, né? Você tem cidade ainda, Kroger? Tem, né? É, tem a Torre Dourada, só pra ver se eu não tenho que rushar pra você sobreviver aqui. E a Kalida tá forte, velho. Aqui tem 80% de chance de emboscada. Por que que eu tô repondo aqui se não é terra aliada? Sem estar acampado. Será que é por causa disso aqui, do herói? Sei lá. É, tá, foi todo mundo então. Pontos de habilidade vai ficar pitando pra sempre, porque não tem onde colocar aqui mais, né? E. É isso, um turno de reposição está zerado de novo, né, Kai? Bom, eu testei a passagem de turno, que é o que tava crashando, então aparentemente está normal agora. Mas testei de passar só um turno, né? Tava crashando nesse turno que eu tô passando aqui agora. Então, se tudo der certo aí novamente com o meu teste que eu fiz offline, a campanha está. Ok, pra gente continuar até acabar aí, velho. Porque não falta muito, pra ser sincero, tem pouca facção viva. E aí, Frit, boa noite. É, o Cetra voltou, não, ele tá indo ali ainda pra cima do meu exército pequeno. Noventa e nove facções existentes. É, tranquilo, passou das facções já que tava dando problema antes. Grande plano quer sangue. Quer mesmo. E logo menos teremos. Aí, de boa. Dá pra continuar jogando agora. Acabar essa campanha aqui pra voltar com a do Rei da Tumba que eu tô jogando. Nakai, vamos vindo pra cá pra pegar o Setter, né? Que ele tá querendo uma atenção aqui. O que a gente pode fazer aqui até, ó, pra baitar ele de verdade? A gente faz uma emboscada aqui. Coloca o Heorin aqui atrás. E deixa vir. Ignorem apenas o ponto ali falando que eu tenho que colocar ponto na Kai porque não tem mais o que colocar. Aqui você. Cercar o Masdamundi. Mal sabia eles que eu tô aqui de guarda. Bonito, faz de novo agora que eu tô aqui. É, bicho, vai achando que é fácil. Vou cercar de novo aqui, não. Não dá pra fazer emboscada? Esse negócio tá bem fraco, né, Moraf? Sai daqui, vai. Vou perder uma unidade, então tchau. Feiticeiricida. Nem a magia e os pactos demoníacos foram capazes de salvá-la diante da superioridade dos adversários. Derrotou Moraf.
Custo das ações de herói menos 10% para todos os heróis. E defesa pessoal do herói mais 10% de chance de ferir agressores. Tá, vem até aqui. Aqui ele não alcança a gente pra atacar, então maravilha, dá pra recuperar aqui a unidade que eu perdi. E pra não perder o tempo, pera aí. Contador de corpos. Depois de abater tantos inimigos, a reputação acaba ficando manchada de sangue. Sofreu mais pontos dentes em várias batalhas. Vida mais 5%. Liderança mais 1 no target contra os vampiros. Veneno do sapo vagalume. Extraído das glândulas letais de um sapo vagalume. Esse veneno transforma até mesmo o menor arranhão em uma ferida fatal. Possibilita ataques de magia e ataques de veneno. Ok. É, você pode colocar aqui, aqui. Aqui pode colocar esse daqui. E vamos pegar um guerreiro Sauro pelo global, que talvez. Se bem que tem no seu exército? Muitos carnívoros, né? Vamos pegar um Carnossauro abençoado. Ei, Cavanza, ei, Calfrango, boa noite. O objetivo da campanha é o mesmo objetivo de toda a campanha, velho. Se divertir até eu não aguentar mais. Eu tenho que dar uma voltada pra pegar essa cidade de Norse aqui embaixo, velho. Aqui já tem orcs, então não vou precisar descer tanto. Porque minha ideia é espancar o caos, basicamente. Você ainda tá recrutando. Acho que nessa campanha aqui não vai aparecer não, Cavazzi, porque eles arrumaram o bug no. É, enquanto eu tava jogando essa campanha, né? Então eu passei os turnos, aí provavelmente bugou, que eles arrumaram no patch. Aí meu save tinha parado de funcionar, aí os mods atualizaram e eu tô loadando aqui de novo a campanha do jeito que tava, né? Agora que os mods atualizaram. Então acho que a abertura de aparecer a invasão já era. Então meu objetivo é bater no caos. Tô dando a volta olímpica dentro do deserto do caos e vai ser isso. Lord Crow aqui, pode colocar a libertação de Itza 3. My faith in you wanes. Tem. Nossa, tem gente pra caralho aqui. Vou tentar emboscar de novo. Ué? Alô? Eles nem estão me vendo. Tá de sacanagem, né? Tem alguém aqui, velho? Tá explicado. É, meio que azedou meu plano aqui. Então, nesse caso, sai de perto. Aqui a gente também tá em emboscada, né? Vou pegar esse rapaz aqui. Morto. Mas por causa a gente já tinha pegado, então não tem nenhuma surpresa. Dá pra gente seguir pra cá. Não precisa nem acampar porque a gente repõe andando até chegar lá. Aparentemente o Arco só tem a Cidadela Uivante agora. O Escrutínio Excruciante, vamos colocar isso daí também. E Convergência Arcana. E também Apoteose Melhorada, que vai dar uma cura boa aí. Vocês podem colocar treinamento. Treinamento de novo. É a galera bem experiente aí, velho. A casa está com uma economia quebrada, turno 107 com 582 mil. Bom, você tem que considerar também que eu tô com praticamente uma boa parte do mapa, velho, me dando dinheiro. Então, só de vassalo eu tenho 60 mil, né, me dando dinheiro aqui. Não é pouca coisa, não. É, esse.
É que eu já mexi, né? Retalk as quasu. Tá. Faz isso aqui pra causar desgaste nos inimigos, velho. Só falar que eu tô gastando isso, tô com 5 mil, velho. Vou buffar aqui também os spoilers pós-batalha. Vou aumentar a contribuição de vassalo, se é que já não tá aumentada. Que provavelmente está. É, aumentou um pouquinho. Vamos ver se vai dar certo aí essa emboscada aqui no Cetra. Ele tá me caçando há um bom tempo já. Nakai é sempre muito escandaloso, né? Ah, eu achei que ele não tava vindo pra cima. Por um centímetro ele não caiu na bait, velho. Por um centímetro de nada. Nossa, mas pelo que você tinha falado, parecia que era bom um pouquinho de coisa aí, velho. Backup. Você não vai upar o Sordage do Deserto Nakai, então, como acabei de explicar, não tem onde colocar ponto mais. Já coloquei tudo que tinha pra colocar de ponto. Tá pintando ali, mas não tem onde colocar. Lá. Apareceu a invasão mesmo assim, e aparentemente foi a invasão dos orcs que foi selecionada. Porque nessa aqui ainda não tinha aquela opção de marcar todas, né? Então o que chegou foi o maior uagão. Chefia que é dentes, então nós vamos esmagar. Vem pra cima, bichos fedorentos. Então temos aí nosso objetivo agora, véio. Destruir todas as facções de orcs. Ok, não era meu plano inicialmente, mas... Como dizia Obi-Wan, uma surpresa de fato, mas uma surpresa bem-vinda. Eu vou seguindo meu plano aqui de bater nesse caos por enquanto. E eu acho que essa invasão tá forte pra caralho, porque a gente botou esse negócio com 170, velho. A gente era inocente na época, não sabia como é que era a força. Aí, ó, só pra mostrar aqui, não tem onde colocar ponto, gente. A gente era inocente, não sabia como é que era a força na época da invasão, né? 6 stacks. Por que tá marcando aqui, se não tem nada aqui? Cara Kadrin 6 também. E o Gringor vai se fuder. 6 Scars aqui embaixo. Eu tô meio longe de todos, velho. O Gringor não tem? Ah, tem aqui. Então o meu primeiro alvo vai ser o Gringor. Ao que parece. E ainda bem que a invasão chegou agora, porque o Gringor tava com o Águia ativo. Se ela tivesse chegado pra, sei lá, uns 2 turnos antes, provavelmente todos os exércitos estariam com água aqui também, né? Ok, vamos bater aqui no Seta primeiro, que ele já tá aqui na frente, né? Para ir rumo ao nosso alvo. Acho que o Dubão vai estar por aqui também, né? Aqui no fundo da floresta, provavelmente. Floresta não, deserto, né? Era pra ser mais ou menos aqui, em Gorgazan. Os orcs de Dubão. Que marcou aqui pra matar eles, não marcou? Ah não, só isso aqui que é o exército, as facções tem cidade. Ah, tá de boa. Já vi que tem um Homem-Fera vivo ali embaixo ainda. Tchau, Cetra. Cetra ou Defectível? E quem diria, o Indefectível é tão defectível quanto todos nós. Derrotou o Cetra ou Indefectível. Controle menos 3 da província inimiga local e bônus de vestida mais 15%. Ok, aqui vamos montar um exército aqui agora, que eu vou precisar de ajuda aqui. Tem muito orc pra brigar, né? Eu sei que vai gastar 4 turnos ali, mas vou deixar fazendo aí essa bagaça aqui. E... sei lá.
Queria botar uns laminadontes muito bolado aqui. Melhorar esse aqui primeiro, senão vai demorar muito o recrutamento. Aí vai só segurar o global e não compensa. Deixa eu tirar esse daqui também. Ok, então agora confirmou de fato que tinha bugado meu save com o negócio que eles arrumaram, né? Porque para a invasão ter aparecido assim, é a única explicação. Ah, o cara pegou a cidade de Skeg aqui, boa. Eu posso voltar aqui tudo que eu fui fazer de Skeg, mas eu tenho outros exércitos vindo aqui para trás agora. Então eu vou avançando para a cidade antiga de Quintex. Eu vou ficar um turno aqui ainda porque eu estou repondo, mas no próximo eu ataco. Ifrit vacinado, vamos para o Monte Stormwrack. Pra gente começar a avançar nas terras do Gringor. E ali vai ter um desafio, pelo menos, né? Porque esses exércitos aqui tá piada até agora. Vamos reduzir a manutenção do exército aí, se bem que nem precisa, né? A gente tá com tanto dinheiro, cara. O que eu posso buffar de suas tropas? Salamandra já buffei aqui? Já, né? Já. Buffei os Saurius e dá pra buffar também os Troglodontes, que eu acho que é esse daqui, né? Exatamente, epicentrista. Na dúvida, buffa tudo, né? Não tem o que colocar mesmo. Você pode colocar velocidade e você pode colocar velocidade também. Tá, o imparável aqui vem subindo pra cá. Pior que esses exércitos aqui não vão ajudar muito aqui, véio. Todos os exércitos que tem que matar estão do lado direito do mapa, né? Mas depois que eu resolver a treta dos elfos aqui, meus aliados vão ficar livres pra ir lá ajudar a gente. Pode pegar aqui mais um Bastiodonte de motor solar. Os dois de Arcatsotec, que ele é muito bom também. Dois de cura. E uma guarda do templo. Apareceu a invasão dos orcs, matou. Então, nessa época aqui não dá pra marcar todas as invasões aí. Tá, vem pra cá você. E Zoom vem pra cá. Que a gente também já vai estar aqui alinhado já pra atacar a cidade do Gringor depois. Embora ignorar o Arca não é uma boa ideia. Crocodzilla, você tá pronto pra ir pra briga já, hein? 20 crocodilos, conforme solicitado. Vamos vir aqui na... terminar de bater no Cetra, né? Que aí para de vir stack infinito atrás da gente, velho. E você? Vem até aqui. Cruza, tadinho, tá sofrendo ali. Nossa, olha o exército dele, velho. Tá sofrendo demais. Tô tentando te ajudar, Kroger, mas tá um pouco difícil. Esses caras estão subterrâneo no próximo turno. Espero que a gente intercepte ele pra matar essa facção de uma esfera também, véio, pra poder focar as forças do Tic-Tac-To nos orcs, senão aqui a gente não tem nada. Pois não, Teclas. Pacto de não agressão. Eu não vou prometer nada não, embora esteja com a aliança com o Kruger aí. Sim, é invasão de orc. É muito bom porque o Gringor e o Azhag nascem um do lado do outro e eles estão em guerra entre eles.
Ah, usou subterrâneo, mas não interceptou, aí é foda, né? Vou ter que matar os homensfera antes de avançar pros orcs, né? Senão não... vai ficar só aumentando a força dele aqui atrás. Por muito pouquinho que não dá pra alcançar aqui onde ele tá, velho. Vou até falar, fazer o seguinte, eu vou ficar aqui atrás dele emboscada. Pra ele vacilar e falar, opa, não tem mais ninguém aqui, vapo. O cara vai morder ele. Xir, vamos para a cidade antiga de Quintex, que aqui tá saindo as elites da Morafu. Era pica, não morre ninguém, então só passa em cima porque não precisamos perder tempo batalhando com a cidade, né? Beleza, acabou seus elites, Moraf. Pelo menos daqui, né? Pode aumentar a reposição aí, sempre bom. Muitas guerras, a reposição é sempre necessária. Vacinado Ifrit. Vem vindo pra cá. Os exércitos que ele tinha nascido estavam aqui, né? Na Montanha do Sabre. Ou era aqui? Bom, aqui não tem nada ainda. O Arkion tá aqui. O que é meio estranho, mas ele tá aqui. E ele tem três cidades ainda. Aparentemente uma aqui na região de Norsk também. E o Arkion tá em guerra com os orcs. Vou fazer uma emboscada aqui. Vai que ele tá voltando e a gente pega ele. Nossa, como é que eu preciso de emboscada? Que chance é essa? Vou ficar emboscado ali, velho. Você, o Mexi, né? Está recrutando. O vacinado pode continuar subindo para ajudar contra a Moraf. Acho que dois stacks aqui é mais suficientemente limpar toda essa região ali em cima. Aqui só segue melhorando essas coisas aqui. E depois dá para a gente começar a construir a parada aí. Zoom, dá pra gente atacar esse altar, o Nolik, na verdade, né? Não é altar. E acho que a gente destrói essa facção de Norska. Aí, show. Destruímos o Ku! Bem-vindo pra cá agora. Outras áreas do caos aqui. Achei que você tava brigando contra orcs, por que tá aparecendo tanto caos aqui? Crocodizila. Temos um exército aqui do rei Hamerenef. Eu não sei se você aguenta brigar com ele não, mas só tem um jeito de a gente descobrir, né? Tem o reforço da guarnição ali ainda, qualquer coisa, mas vambora. Correu, se correu é bom sinal, né? Ou é porque ele tá me levando para uma armadilha? Ah, não, mata assim, velho. Achei que tinha mais monstros de elite ali, mas... aí não. O problema é só repor essa crocodilada aqui. Vamos buffar os crocodilos, né? Porque vamos precisar. Ele tem que estar bem forte. E você... o Kroger conseguiu escapar de algum jeito ainda. Curioso. Eu vou ter que atacar essa galera aqui, né, velho? This is forbidden. É o único jeito, aparentemente. Jack Sparrow! Jack Sparrow, ele falou? Jack Sparrow! Jurava que falou Jack Sparrow. Ei, Meg, boa noite. Ok. Ah, esquece esse bagulho do Bill aí, mano. Puta meme sem graça do caralho.
Cadê o Oxiote vindo trabalhar aqui, né? Eu quero ficar de férias lá no sul, faz porra nenhuma. Participar da guerra contra o Sartosa? Vambora, cara. Tamo aqui pra isso, velho. Fuck, minha emboscada falhou. É, eu não sei se esse exército de calanguinho vai conseguir brigar com o guarda da tumba aqui, velho. Mas a gente tem uns dinossauros aí. Pra tentar, né? Emboscada a gente arregaçar. Nossa, as carruagens já me quebraram. Não tem anti-grande, velho. Na verdade, até tem anti-grande, pra caralho, né? A cavalaria também é anti-grande. Mas não queria brigar com três stacks. A gente vai ter que trazer o Crocodzilla pra ajudar aqui embaixo, velho. Provavelmente ele vai me atacar duas vezes, não vai me recuar duas vezes. Ah, deu bom. É, mas o Lord Croak sozinho não faz nada, velho. Ele precisa ter a infantaria protegendo ele. Aquele Warg da série da Galadriel é muito feio. Série da Galadriel, resumiu bem a série. É literalmente isso, Anéis de Poder, a série da Galadriel. Sexta-feira tem mais raiva pra passar. Com a Galadriel insuportável, velho. Eu não vi pra onde foi os homens fera. Agora eu vi. Só pra não perder o costume, eu já falei quanto que eu odeio brigar com vocês no subterrâneo quando você não pode usar o subterrâneo. Bem-vindo pra cá. Entra aqui que eu preciso repor um pouco ainda. Ah, achei um montinho de gente ali. Mas a Morave tá bem ruim de cidade, né, velho? Ah, só tem essas três aqui. Ela não tá recrutando nada além de sombras, velho. Milagre o Malekith não ter confederado ela. Kronteco imparável. Seu exército talvez seja mais útil brigando do outro lado do mar, velho. Se você desembarcar aqui, talvez. O plano é você atravessar o mundo aqui e chegar vivo do outro lado, né? Mas eu acho que vai ser mais útil. Eu já tô levando dois tecs lá pra cima, não tem por que ter mais um. O vacinado segue sua viagem. Vem vindo aqui pra Skeg, né? Porque ali tem coisa pra eu destruir. Zoom, a gente pode atacar aqui o armadurado. O Arcan tá metendo o pé ali. Nossa, meu herói perdeu a vida inteira nessa zona automática. Foi isso. Em algum lugar por aqui tá os stacks do Gringor. Nasceu aqui em cima. Vamos colocar agora. Buff pra quem? Guarda do tempo, né? Na verdade, primeiro pros estegodontes. Aqui. Motivador de feras. É preciso controlar as criaturas maiores e mais agressivas, que normalmente são os membros mais antigos do rebanho, pois elas possuem um forte espírito de independência. Os estegodontes vão ganhar 4 de defesa corpo a corpo, força da arma mais 9%. E força de projétil mais 6%. Quase que eu morri aqui. Caça inimigos. Crocodzilla. Vamos descer aqui para ajudar contra a Kalida. Que a Kalida tá foda, velho. Mas com um monte de Croc Seagull me ajudando, vai dar bom.
E também se eu conseguir colocar essas carinhas aqui, porque eu achei eles muito ruins. Porque eles não são bufados com a munição do... Do Oxiote. Então vou colocar os camaleão normal, clássico, né? Que eles são uma das melhores unidades caramuzas do jogo. E aí é sucesso. Tem dois lotes pra gente recrutar. Vamos começar de leve assim, com os dois Sauro Pavoroso. De leve, né? Afinal, vou ter que brigar com um monte de orc, então é bom que temos uma força digna para tal, né? Como bem sabemos, o exército todo é elite, né? Então qualquer batalha vai ser um sacrifício, se é que a gente vai sair vivo dela. Então não posso perder o exército da Kai. Porque sem ele eu não recruto nada. Pacto de não agressão, né? Boa sorte, Henrique. Você tá perto do Urzeg e do Skarsnik. Na verdade, acho que o do Gringor tá aqui, né? Ah, não, aqui foi o do Azhag. Estou um pouco confuso com a linha temporal da série. A linha temporal da série é você pegar o livro e fazer assim, ó. Essa é a linha temporal da série, espero ter ajudado. Porque o Sauro que vai ensinar o Celebrimbor a fazer os 9, na série ele ainda vai criar os 9. É, nem em teoria sim, né? Mas linha temporal é um negócio que eu não ficaria tão preocupado, não. Véio. Eles não parecem estar se preocupando com isso, não. Declarar guerra. Chega aí, velho. Força do Trogon 69, nice. Seu aliado foi atacado. Ué. Pra cima deles, amigo. Inclusive o Feskit não existia ainda, acho que quando eu tava jogando essa campanha. Emboscada dele a gente já viu, golpe selvagem todo mundo investida. Tá, vamos pegar aqui mais uma vez, tentar emboscar esse rapaz aqui, que ele não para de ficar pulando de um lado pro outro, esse maldito. Aí além agora do Sauro Pavoroso, vamos pegar aqui pra ajudar. Duas máquinas dos deuses e guarda do templo. Se bem guarda do templo dá pra gente puxar por aqui. E ela ainda vem um pouco melhor. Aí aqui a gente coloca. Provavelmente o bichinho que cura, porque eu vou precisar curar meus salos pavorosos na batalha. Tizir. Vamos pro Caco da Lua, talvez a gente tenha que brigar lá. Namorar, ficou os demônios lá Lanesh, eles já. Viu? É que a gente já perdeu bastante gente se a gente não lutar. Não que vai ser fácil se a gente lutar, porque né, as sombras vão arrebentar meus bichinhos. Nossa, quanta medusa, velho. Então vamos lá, vai ser uma experiência muito boa. Ou não. Ué, o reforço vem de dentro da pedra aqui, isso aqui. Aqui só vai vir um e o outro. Vai vir aqui um monte de medusa. Tá, vamos sair correndo que nem louco pra cá. Os dinossauros por aí já ficar aqui, vocês aqui. A gente tá num estegodon, esse exército aqui, né? De máquina dos deuses, show. Bonde dos Carnossauros.
Deixa eu mandar vocês pra cá. Se eu mandar todo mundo no mesmo lado, vai dar bosta que eles vão só... Só flechar a gente até a morte, né? Então, acho que é isso. Eu posso colocar também cavalaria mais pra cá, talvez, escondido em algum lugar. Não tem floresta. A floresta que eu podia usar tá fora do mapa. É isso, vamos lá. Então vocês podem pra cá, vocês... Espera um pouquinho aí, vocês três vêm pra cá. Você explode essa torre. E vocês três. Não, vocês dois vêm pra cá. Falando em skin, saiu o mod lá dos monstros do Clamofoso, os ratos com metralhadora lá, o Wicked inclusive consegue buffar eles. Os outros jogadores com metralhadora. Vai atrás dos arqueiros, se eles ficarem atirando em você, vocês morrem. Vamos dar uma força aqui, que é que tá mais tensa a situação. Pode entrar aqui vocês. Vai pegar os arqueiros ali. Tem muito arqueiro pra se preocupar, tá doido, né? Tá tudo tranquilo, vocês podem vir pra cá. É o Nakai ainda, pô. Ó, atualizou o mod que faltava e eu consegui lutar aqui no pedido. Sucesso. Meio trans pra você, essa ideia, velho. Vamos dar a volta ali pra onde a gente já abriu com os carnossauros. A Morafe espancou um ali na porrada. Pô, acabei de tirar surto psicótico, amigo. Essas sombras malditas dão dano pra caralho. Vocês podem ver mesmo, desculpa. De preferência pega a Murafe na porrada, já tá matando o bicho. É, mataram o carnossauro meu ali. F. Me dando perfurante. E sai de perto aí que tem uma carruagem do flagelo aí, velho. Você não já viu, né? Attack.
chalk on. Mais a mantícora. Zora's ice. Rocamundi. Não, amigo, não corra pra cima do inimigo. Vai pra longe dele. Aí é osso. Nossa, o arqueiro do além me acertando aqui, calma aí. Vai lá, Matigra, pega aquele cara ali, ó. Pega do outro lado da terra, me mirando aqui. É, acho que a resolução automática é um caminho, né? Muita sombra pra brigar em cidade, velho. Você tá doido. É, eu confio, vamos dar ali. Já tá chegando o bonde das medusas ali. O importante é que a Morafe tá morrendo. Nossa vida que esse cara tá. 45. Já pega esse ponto aqui só pra tirar essa torre de jogo. Guarda do templo viva o suficiente, na verdade não tem guarda do templo, aí vocês dois pra cá. Tá vindo um bonde das medusas aqui, velho. Vem pegar essa daqui. Moraf caiu. Pega esse ponto aqui. Alguém pode matar essa cavalo de flagelo pra mim, pra não precisar ir atrás dela. Pode pegar esse ponto ali. Sargax. Neoleptotok. Kaiquasaurus. Opa, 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 amiguinho, calma aí. Não vá para lá. Guarda negra de Nagaronte. Tem nem com o que matar essa coisa. Mantícoras, vem pra cá. Fly
Mais dois pontos e a gente acaba a batalha. Também que ela não vai morrer se acertar as duas aí, mas já é algo. Até que vocês apanharam bem pros rapazinhos aqui. Vai lá pegar a medusa. Cospe aí nas guarda negra. Olha lá, os caras arrebentam, mano. Caracas. Aqui vamos atrás desses meninos de fora. A batalha vai acabar em alguns segundos a partir de agora. Tudo nosso. Corre pra cá vocês, Géridos. Nunca duvidei, hein? Sou surpreso que esse rapazinho que sobreviveu, né? Com 45 de vida. Eu vou ser que a gente ganha a entrega da medusa. Vou ser atrás disso daqui. E Arthur, boa noite. Vou acelerar aqui agora. Aumentar o alcance aqui só e chiblimba de novo. É, fugiu um monte de medusa, mas deu pra matar um pouquinho. Isso aqui eu vou tentar deixar só ela machucada. Pra gente conseguir aí... deixar ela sem poder recrutar um senhor de vida cheia, né? Agora a questão é vocês acertarem ela, né? Que aparentemente é mais difícil. Ou eu posso juntar todo mundo que é projétil aqui perto dela. Num grupo qualquer que seja, tira todo mundo aqui que está perseguindo ela e explode ela de projétil. É muito mais fácil de acertar, aparentemente, com uma mordida de dinossauro, né, velho? Tá ótimo.